O Joinville Vôlei, um jogo emocionante, venceu de virada o SESI Bauru e já agora divide a terceira colocação da Superliga. 2.200 pessoas. Em noite de muito calor, o torcedor joinvilense montou um caldeirão e fez a temperatura subir em quadra. A torcida aqui é um fator determinante. Está sendo muito gostoso jogar aqui na nossa casa, no Carl Hansen, com essa torcida maravilhosa, que sempre está nos apoiando, sempre torcendo. O jogo começou eletrizante, disputado e com o primeiro ponto para o SESI Bauru. Um confronto chamou a atenção. De um lado, Darlan, uma das promessas do Brasil. Do outro, o carismático cubano Jordan Bisset. O homem caiu nas graças do torcedor. E você deve saber o porquê. Imparável, era uma pancada atrás da outra, da principal arma do Joinville. Mas quis os deuses do vôlei que saísse das mãos dele o erro, para o SESI fechar o set que parecia interminável. No ponto a ponto, a equipe paulista passou a régua, 32 a 30. O coração aqui tá mil, nossa família aí, tá todo mundo empolgado aqui. Eu tô suando aqui, mas não é só a temperatura, é a emoção também. Tá muito incrível, o jogo tá muito bom. Enquanto Darlan dava trabalho para a defesa, Michel crescia no jogo. O Joinville se mostrou mais concentrado no segundo set e foi avassalador. O pane na equipe paulista resultou em uma diferença de 10 pontos. O placar fechou em 25 a 15. O equilíbrio voltou no terceiro set, com jogadas bem trabalhadas e bloqueios eficientes. Bisset e Darlan cansaram de tanto cravar a bola no chão. No saque, Lima sacramentou a virada, 25 a 23. As emoções se estenderam para o quarto set. A vitória veio nos detalhes. E este foi o ponto decisivo do jogo. Joinville vence o SESI por 31 a 29. No Centro Eventos Carl Hansen. Em um jogo extremamente equilibrado e acirrado até o final. Agora, Joinville viaja até São Paulo para enfrentar o Campinas na sexta-feira, às 18h30. Os dois times jogaram muito bem, eles foram melhores um pouco no detalhe, nós errando um pouquinho mais de saque, mas foi uma grande partida. Junta muita coisa, né? Vira bola de neve, a gente vem lá de Bauru, viagem cansativa, o calor absurdo, e aqui é um pouco mais úmido. Eu acho que a partida foi decidida no detalhe, com o ace, uma rede, e acho que isso tudo vem uma bola de neve, a gente não conseguiu atingir o resultado. A vitória do Joinville dá tranquilidade para a equipe seguir forte na Superliga. A equipe está de parabéns, a gente soube pressionar o time do SESI hoje, principalmente no saque. Acho que a gente ainda pode ser um pouco melhor nos contra-ataques, ter mais lucidez, mas eu vejo... Para uma perspectiva boa, a equipe está crescendo. Tudo funcionou, cada peça funcionou, nosso posto, nossos ponteiros, o passe, o saque. Acho que a gente fez um excelente jogo tático e a gente foi coroado com a vitória. Feliz pela postura do time, feliz pela agressividade do time e muito feliz por ver a torcida se empolgando de novo. Acho que a gente vai precisar bastante da nossa torcida para um jogo... Domingo, 9 da noite, está lotado e a galera fica até o final. Realmente a gente vê quanto a nossa torcida é especial. E é, né, Sabrina? A gente sempre fala da torcida do Joinville, independente da modalidade, está sempre acompanhando mais de 2.000 pessoas, 9 horas da noite, num jogo que demorou 3 horas, mais de 3 horas para terminar, e com uma virada incrível, né? A gente falava, inclusive, durante toda a semana, que era um jogo muito importante, porque era um confronto direto da tabela de classificação. Agora o Joinville Vôlei, né, esticou, avançou aí, está dividindo a terceira colocação com... o Guarulhos e também com o Minas, que é o atual vice-campeão. Então, importantíssima essa vitória para empolgar, para dar confiança para o time e para a torcida. E no final de semana, ali na sexta-feira à noite, já tem outro confronto direto contra o Vôlei Renata. Outro time favorito a brigar pela parte de cima da tabela. O Thiago Brendel, inclusive o capitão e líder, foi eleito o melhor jogador da partida, recebeu o troféu Viva Vôlei. Então, o Joinville vem crescendo na competição e é isso que a gente já comentava, né? Aqueles dois primeiros jogos eram contra os dois favoritos e o Joinville vai crescendo aí ao longo da
competição, porque o foco é chegar nos playoffs, aí é outro campeonato, né, Sabrina? E foi merecido, Thiago. Showzaço de bola, de todo o time, né? Mas é quando a gente tem um nome também sendo destaque, vale muito, muito a gente poder trazer aqui e reforçar. Valeu, que vem a próxima partida mesmo para mostrar que Joinville está chegando nessa Superliga A, para mostrar que realmente é profissionalismo e competência. Drica, boa semana, um dia após o outro, e vamos acompanhar sempre as notícias aí do esporte aqui com a gente no Balanço Geral. Valeu. Boa tarde, Sabrina. Boa tarde para quem está em casa.